Tiagão, a galera tá pedindo pra você se posicionar. Por que, que não tem nenhum negro no seu reality? Nossa, mano, vem aqui. Vem aqui. Pensa numa coisa que tá me deixando mais triste de um jeito assim, eu vou até fechar a porta aqui, ó. Pensa uma coisa que tá me deixando triste de um jeito que eu não consigo nem explicar. Sabe uma coisa que eu percebo? Isso não é uma questão do negro, tá? Eu percebo que a maior parte das pessoas espera que alguém faça uma coisa por elas. Mas sabe qual que é a coisa que me deixa mais triste? Muita gente negra quer que o critério de avaliação seja a cor. E enquanto a gente esperar que a cor seja um critério de avaliação, as coisas não vão acontecer. Eu não tava colocando esse critério. Ah, não. Eu vou fazer o seguinte: eu vou escolher um negro, eu vou escolher uma loira, eu vou escolher isso e aquilo. A gente lançou um concurso e a gente analisou as pessoas, depois a gente fez votação. Pra a gente poder selecionar as pessoas que iam participar desse reality na Mansão Thiago Fonseca. A gente percebe que muita gente espera do outro um benefício. As pessoas falando assim, Thiago, você deveria ajudar pessoas negras. Há um pouco mais de uma semana atrás, eu peguei um entregador de delivery, eu encontrei esse menino comendo no meio da rua lá, entregando coisa o dia inteiro para ganhar menos de 50 reais. A gente foi e deu uma moto para ele, colocou uma estratégia na mão dele para poder mudar a realidade dele. Hoje ele é outra pessoa, menino negro de periferia, mas isso as pessoas não falam. É tanto mimimi, é Tanta crítica, as pessoas elas estão tão focadas em simplesmente procurar direitos nas coisas que elas não conseguem ver os benefícios delas. Por que, que eu tenho os resultados que eu tenho? Porque simplesmente eu parei de cobrar do mundo a responsabilidade de eu não ter resultados e eu comecei a ter méritos. O critério de avaliação em nenhum momento foi a cor de ninguém, mas simplesmente foi o desempenho no próprio vídeo e ponto. Mas o que me deixou mais triste, assim, com o coração ferido de tudo isso, foi perceber que os Negros simplesmente ficaram reclamando de não ver um negro entre os escolhidos, ao invés de estarem comemorando de um negro ser o mentor. E eles não percebem a quantidade de coisas que a gente está tentando fazer para poder ajudar eles. Mesmo tendo seis pessoas aqui aprendendo como gerar audiência através da internet, ainda a gente vai fazer live gratuita para as pessoas no YouTube. Tem live amanhã, 2h30, 14h30, mas ninguém falou disso. Ninguém fala da mentoria gratuita que vai ter no YouTube. As pessoas só querem reclamar. Pare de procurar os seus direitos nas pessoas. Do governo você pode exigir, comece a ter méritos.